A KeenFy está fazendo uma mega promoção para os três maiores infoprodutores, os que mais venderem dentro da plataforma durante 6 meses, né? O primeiro lugar vai ganhar uma Lamborghini Huracan, uma Porsche 911 para o segundo e uma Porsche Boxster para o terceiro lugar. Não é pegadinha, tá? O carro vai ser seu se você for o que mais vender durante 6 meses dentro da plataforma. O link tá aqui na descrição para você conhecer mais sobre a KeenFy. Fala, galera! Seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou o Mike Santos. Vim de BH para o Rio de Janeiro para poder gravar um vlog, né? Mostrando o dia a dia desse casal maravilhoso aqui, ó. Tamo junto. Rodrigo Vasconcelos e Fernanda Vasconcelos. Hã? Fernanda não vai. Não, mas quando casar vai ser Vasconcelos. É, eu já falei, já tô antecipando aqui da foto. Ó, acompanha aí que o dia hoje vai ser top. A gente vai aprontar várias paradas maneiras hoje. Vai ser bom, top. Já acordamos 5h30 da manhã, agora são 7h01. O pau vai quebrar, acompanha, vou levar o pai dele no médico, vamos tomar café, mostrar o dia inteiro, vai ser muito top, tá? E se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreva! Ah, por que você deve se inscrever, né? Pra você participar de premiações no canal, o YouTube vai te notificar que a gente postar vídeo novo, você vai me motivar a gravar com muito mais gente no mercado. Então, por favor, se inscreva, nós vamos olhar pra você aqui, todo mundo abraçado, olhando nos seus olhos, pra você se inscrever, ó. Aquele cara não se inscreveu ainda. Ah, não, agora foi. Tamo junto, acompanha aí. Bora, bora, bora. Aquele cafezinho que eu nem sei que carioca arruma. O que você tomou, Rodrigo? Respeito. Pão de queijo com requeijão. Que isso aqui nem lá onde tu mora tem. É lógico que tem, meu filho. Porque foi criado em Minas. Não, Minas foi criado em Minas. Queijo, mas não bom assim. Ah, não. E hoje promete, Rodrigão. Hoje o dia vai ser top. Acompanha aí que vai ser top demais. Bora, vai até o final, o pau vai quebrar, hein? Bora levar o coroa no médico. Cara de animação dele e do Rodrigo, ó. A animação dele. Feio, tem que cuidar, ó. Bora aí mostrar pra vocês o dia a dia do Rodrigo todo aí. Já começamos agora levando o pai dele pra fazer exame de próstata, dedada. Família, agora sim, bom dia. Já começamos o dia aqui, ó, trazendo meu pai no médico. Calma, não precisa correr não. E estamos gravando hoje um daily vlog pra vocês, ó. Gravando um dia comigo, vai pro YouTube. O Saimin já tá ali, ó, atividade. Já começamos o dia sim, vamos mostrar tudo hoje. O que eu como, onde eu vivo. O trânsito tava pesado, o Rodrigo arrumou um jeito aqui diferente de passar. Atalho. Um atalho. Negativo, isso aqui é uma viatura. Estamos na faixa exclusiva para viatura. Tudo liberado. Ô Rodrigo, só queria entender, o que você está na faixa exclusiva do BRT? Isso aqui é meio que um hackzinho para a gente poder sair do trânsito, né? É. Mas aqui é meio que liberado, entendeu? Que se tiver com pressa e tiver trânsito, você é permitido andar aqui nessa faixa aqui. De boa, né? Mas de que tem problema não. Ah, bora, bora, bora! Agora que o Rio de Janeiro continua lindo. Fala aí, fala aí. O que, que nós vamos arrumar aqui hoje aqui? Vem parada aqui de jet ski. Vamos dar um rolezinho de jet. Ó, oh, ficou bonito, né? Gente, a gente tá no melhor beach club que tem aqui no Rio. A gente vai dar um rolezinho de jet. Já está chegando aí já para descer. Talvez vamos fazer um wake se a gente conseguir a prancha. Vai ser top, acompanha aí. Bora lá, né? Bora. Pera, só explica por que você tem de ouro aí que você lançou aí, velho? Ela lançou a parada. Não, se liga aqui, se liga aqui. Mostra aí, só a mão aqui, ó. Só aqui tem uns 30 pedaços de ouro ali do lado de lá. Você tá cheio, cara. Você tá cheio, né? Cheio. Bora lá. Dei uso aqui, não sei. Eu nem sei o que que é. Eu só sei que eu tô indo ao estilo do pai. Nem roupa eu tenho pra ele no esquema. O Rodrigo já tá no jeito, ó. Vou te emprestar uma bermuda, mano. Bora, bora, bora. A foto sou do... louro oficial, falei pra tu. Caralho, velho. E é pior que a minha, mano. O cara é louro de nascença. Ô, Deninho, mostra pra nós a foto sua aí. Essa foto sua aqui é sucesso? É uma mistura de Denzel Washington com Will Smith. Nada a ver. Fernando é uma paia. Ó, chegamos aqui. Que isso aí? E agora vai começar. Começar, hein? Que é Famílias Prêmios RF. Prêmios Famílias RF. Ah!
podcast pra ver se vocês estão ligados no esquema, tá? Casal bonito, viu? Pensa como vai ser nosso filho. O que você queria fazer, Rodrigo? No celular. Não, celular, fala a verdade. Você tá indo pra onde? Tá dando uma cagada. O pão de queijo não caiu bem. Vou tocar de short, moleque. Ô, vizinho aqui, hein? Que esquema aqui tá pica, galera. Olha aí, ó. Ó. RJ, né? Vai com o celular, preciso ir no banheiro. Eu não consigo fazer nada. Vai, eu vou te acompanhar. Quer que eu vou com você? Não, mano. Quer que eu vou com você, não, velho? Vou filmar. Galera toda aí, ó. Pedimos um franguinho aqui, mal da hora. Ó, mesma cervejinha sua, aquela ali, ó. Doido. Pegando minha cerveja. O cara, velho, do nada já pegou minha cerveja. A nossa editor de vídeo aí, ó. Toma aí, ó, forte. Simon, aqui, o cara. Esse aí, vídeo aqui, rapazada. Se você tá vendo ele, foi ele que editou, tá? Eu que tô dando essa trabalhada. Tu é gago, cara? Qual que é o apelido dele? Qual o apelido dele? Linguine. Coloca aí na tela, dá um sorriso. É, Simon do futuro. Aí, bota aí, editor. Ele que editou. Tá curtindo o dia? Rapaziada, deu um rolê de jet, eu vou mostrar pra vocês aí o rolê de jet que eu dei aqui agora. Estamos debaixo de uma ilha aqui, ó. Olha o tamanho da pedra. Caralho, mano. Top, né? Brabo demais, mano. Olha, estamos debaixo da ilha, rapaziada. O Gustavo falou que aqui tem tubarão, rapaziada. Aí um ali, cara. Tá maluco? Tá maluco? Bora. Eu nunca curti tanto na vida, tá curtindo faz agora. Faz a dancinha da comemoração, vai. Aqui, rapaz, vai ensinar vocês. Aqui, rapaz, vai ensinar vocês, ó. Que filha da mãe. Aquele rolezinho, ó, o Deninho aí, ó. Deninho jogador caro. Esquece. Ai, carinha. Rodrigo, tem vida mais barata, não tem? Tem, mas não. Mas não presta. Não é bom, não, né? Trabalhar, correr atrás pra viver isso aqui, família. Ai, ai, meu. Fico olhando a minha pele, olha aqui. Tu é quem, mano? Como é que tá boa, olha. Não é por nada, não, mas. Só que você tá um pouquinho amarrotado. Também tá. O estilo, né? Olha aqui, galera, o estilo do pai hoje. Short assim, ele tá escuro. Ó. É. Short é pra ele perder ele de vinho. Short tem vida própria. Pá, de boa, sem chinelo. A galera tá ligada, o pai tem um estilo aí, né? Mas vou dar um close na pele. Olha a pele, como é que tá a pele do pai, ó. Que isso, olha que o pai não aplicou nenhum botox ainda, tá? Vou aplicar esse mesmo botoxzinho de quebrinho, ó. O que você tá arrumando aí, Fernando? Esses aqui são os prêmios da família RF que a gente sempre leva pra todo lugar, ó. Caralho, viado! Tu lança do nada esse tanto dinheiro e dois iPhones o tempo todo? Tem que ter conteúdo. Tem que ter conteúdo! Caralho, meu filho! Você tá doido! Aí, iPhone 14, ó. No pique. Filmar, senão o povo acha que a caixa tá vazia. Tá vazia. Tá de dieta. Diz ele, mentira, né? Lógico que eu tô. Salada é minha. É a linguiça da Fernanda. Mentira. Nós aqui tô parando, ó. Um nordezinho de jet agora aqui. Bora, né? Caralho, o Rodrigo parou do nada, no meio do nada aqui, olha lá, de Santo Gostão da praia. Só com tanto de dinheiro, lá. Do nada o cara botou 30 mil contas ali, dois iPhone, caralho, que isso. Liberar agora a sanzinha, vamos gravar conteúdo no meio do mar. Vocês viram esse vlog aí porque deu tudo certo. Eu nunca vi isso, mano. Vocês já viram isso já? O cara de jet ski com, tipo, 30 mil reais em dinheiro, dois iPhone, loucura total, filho. Ah, mano, só o Rodrigo mesmo, viu? Aí galera, eu vou vlogar um pra vocês, mostrando tudo aí, ó. Tem de qualidade aqui, viu? Aí, ó. Bora. Dia a dia com o Rodrigo. Ele tá filmando os iPhone, o dinheiro aqui e tudo. Só que você esqueceu, né, Bia? Você tá onde? Rio de Janeiro. Você tá no RJ. Imagina, no... Só tá aquático.
Ô, Mike, cuidado aí, a gente vai virar, meu filho. Caralho, viado, você que tá virando, cuidado, você botou o peso todo. Caralho, quase cai, eu fico uma régua. Não, fiquei apavorado. Cara, otário, velho. Nossa, você cai com dinheiro e tudo, filho. O pessoal deve achar que o iPhone não tá aqui, não. Mostra aí. Tá, não. Família, a gente vai passar aqui agora, ó. Lugar chamado Garganta do Diabo. Só passa, passa de lancha, só jet. Mesmo assim, é tudo muito pra caralho. Caralho, vai dar pra passar mesmo? Caralho, Rodrigo, você é doido demais. Caralho, que loucura. Falou que eu vou mandar um cavalo de pau. Quero só ver. Caralho! Ele é louco mesmo, viu? Você é doido, viu, viado? E aí, essa vista aqui, hein? Top! Família Riaf na área. Galera, ó. Aqui. Cara, fizemos um vídeo arriscadíssimo. Ô, oh, Mike. Ô, viado. Gostou do rolê, viado? Muito louco, filho. Gostou do rolê, viado? Não, top, top, foi bom. A gente gravou um vídeo arriscadíssimo, né, Mike? Pressão. Perdi até a fome. Perdi até a fome. Mó otário. Mó otário. Fica trouxa. Hoje tem ano, hein, velho? Aí, o almoço aqui agora. Aquela fica até feliz quando a comida chega. Ah, mudou, mudou o humor. Mudei o humor agora. Tá meio pra baixo, agora animou. Chegou a comida. Toda animadona. Rodrigo gosta de linguiça tatinha. Lá, linguiçinha no jeito. Mas ele falou que tá fino pra ele. Tá fino, né? Olha o Deninho aí, ó. Falou em linguiça, o Deninho sorriderado na hora, ó. Bora. Olha essa picanha. Isso que o Brasil gosta. Que viadão bonito. Esse é o Mike Santo, verdadeiro. Esse é o verdadeiro Mike Santo. Se você gostou desse conteúdo, por favor, escreva aqui nos comentários. Eu gostei. Se você ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva e também curta esse conteúdo, né? Falando sobre a Qlify, igual eu sempre falo em todos os vídeos, né? Que praticamente todos os players utilizam a Qlify. E você também deve utilizar a Qlify. Olha que promoção incrível que eles estão fazendo, né? O primeiro lugar, uma Lamborghini Huracan no seu nome, uma Porsche 911 para o segundo, uma Porsche Boxster para o terceiro lugar. Isso aqui, para você concorrer, é muito simples. Basta você ser o que mais vender em 6 meses. Essa promoção começou agora em novembro de 2022. Então, por favor, clica aqui no link da descrição para você conhecer mais sobre a Qlify, beleza? Tamo junto! Já imaginou você ganhar R$3.000 com apenas 8 centavos? É isso que a família Riaf faz. Você pode ganhar milhares de reais gastando apenas alguns centavos. Ou então moto, carro, casa, apartamento, enfim. Para você ter a chance de participar é muito simples, é só você clicar no link na descrição desse vídeo ou no comentário fixado que você vai direto para o nosso site onde estão as ações ou pesquisar também no nosso Instagram, Prêmios Família RF, igual está escrito aqui no meu boné, para ter a chance de participar. Boa sorte!